Olá, tudo bem, gente? Então, o vídeo de hoje vai ser a primeira parte de uma série que eu falarei sobre certas injustiças literárias. Como assim? Certo tipo de poeta, certo tipo de movimento artístico que foi injustiçado por muitos e muitos anos, décadas e também talvez séculos. E o primeiro prato do dia vai ser o simbolismo, né? O simbolismo principalmente aqui no Brasil, porque lá na Europa o simbolismo ele foi o pontapé inicial para a confecção da arte moderna. Sim, todos aqueles movimentos de assim, né, vários ismos, como o futurismo, como o cubismo, como o dadaísmo, eles são frutos da ousadia simbolista que marcou a segunda metade do século XIX lá na Europa. Então, só que aqui no Brasil o simbolismo ele é mencionado de uma forma extremamente passadia, algo assim somente é quase que uma nota meio que a reboque do parnasianismo, que aqui teve muito mais sucesso do que o simbolismo, sendo que o contrário aconteceu lá na Europa, né? Enquanto o simbolismo ele foi um tipo de arte bastante, né, marcada pela oposição ao positivismo, aqui no Brasil foi o parnasianismo que fez a cabeça das nossas elites, né? Porque a arte, até mais ou menos o começo do século XX, era uma manifestação, né, vedada às elites. Não era algo disponível para o povo, né? Era algo que era, né, vedado a quem tinha muita grana e tinha já um certo cabedal de conhecimento. Pois bem, o simbolismo. Vamos à palavra simbolismo. O que que essa palavra significa? A palavra simbolismo vem de símbolo, que, por sua vez, é uma palavra grega, símbolon em grego, né? Então, o que que é o símbolo? O símbolo é uma imagem que remete a outra coisa, que puxa outros conceitos. Como, por exemplo, quando nós olhamos uma cruz, né, quais são os conceitos que vêm à nossa mente? Né? Primeiramente vem o cristianismo. Depois vem algo assim, sentido de morte, sentido de que aqui assim, né, jaz alguma coisa, né? Então, a palavra simbolismo, então, é um tipo de arte cuja estrutura vai te trazer uma outra coisa. Vai te confeccionar um conceito. Portanto, muitas vezes isso aí não é claro. Por causa disso que também a arte simbolista, ela é extremamente sugestiva, ou seja, ela vai te acionar coisas de acordo com o teu repertório artístico, né? Por causa disso então que muitos poetas simbolistas eles foram taxados de, no mínimo, por baixo, de exóticos. Por quê? Porque eles eram extremamente pouco compreendidos, né? Tomar um cafezinho. Por causa disso que os simbolistas aqui no Brasil também eles eram conhecidos como nefelibatas. O que que é a palavra nefelibata? Nefelibata é o quê? Aquela pessoa que anda nas nuvens, né? Isso aí é uma palavra grega que tem esse sentido. Ou os poetas simbolistas compunham de onde, né? Da sua torre de marfim, ou seja, longe
da turba, longe do povo, longe das agitações da sociedade. E outro ponto, a arte simbolista, ela é, à primeira vista, dissociada da contemporaneidade, ou seja, dissociada das preocupações do seu tempo. Isso aí também pode conduzir a quê? A uma leitura de que o simbolismo é algo alienante. Não é verdade. Porque em arte, quando tu opta por uma posição contrária ao que está acontecendo no mundo, isso aí mostra uma isso aí mostra algo político. Por quê? Porque muitas vezes os artistas se voltam para uma outra realidade, né? Ou eles vão para o caminho do sonho, né, onírico, ou vão para a utopia, que é uma palavra grega que significa não lugar, ou seja, algo que não ainda tem o seu espaço no mundo. Ou também a distopia, que, né, que é um futuro bastante corrompido, né, bastante ruim, né, em que se exacerbam, ou seja, se exageram, né, os grandes problemas atuais, né? Mas por que que o simbolismo sofreu tanto revés aqui no Brasil? Por causa da nossa concepção de arte após a independência brasileira. Sim, após 1822, houve um grande projeto cultural nacional, que é qual? Mapear todo o país, sob a ótica da estética romântica, né? Então, quais são os pressupostos do romantismo enquanto projeto político? É o quê? É mapear uma certa área, né, expondo de forma exagerada ou também intensa as suas virtudes. Isso aconteceu em vários países europeus, né? Inglaterra, Alemanha, França, que tiveram aquele momento de ufanismo, que é o quê? Aquele amor exagerado pela pátria. Aqui no Brasil também houve isso, né? José de Alencar, ele é considerado o maior símbolo político romântico. Por quê? Porque ele teve várias vertentes, né, dos seus livros que buscavam mapear ou também cartografar, palavrinha complicada, o país inteiro, né? Por causa disso que José de Alencar, ele tem o quê? Aqueles romances urbanos, aqueles romances do sertão, aqueles romances do sul, né? Que ele buscava o quê? Tipificar todos os tipos brasileiros, né? Mesmo que isso soasse um pouco falso, né? Mas o romantismo também tem uma outra concepção de ordem política, que é qual? Que é o fim do metro. Metro, sentido de métrica, ou seja, de certa escolha vocabular e também de certa valorização da forma do texto. Por causa disso que os românticos, eles eram considerados libertários em tese, né? Isso aí também foi uma coisa que eu falei no meu vídeo, acho que no retrasado, que é sobre o Raul Pompeia, né? Então, e o simbolismo dentro dessa concepção de arte, né, de forma política, é o quê? É um estranho no ninho, porque os simbolistas, eles não têm essa tendência de mapear alguma coisa, muito pelo contrário. Eles visam a quê? Eles visam a
fugir o mais rápido possível da atualidade, que no final do século XIX era o quê? Era o cientificismo, ou seja, com a segunda revolução industrial. A partir de 1850, houve uma valorização sem medida de tudo que estava sendo descoberto, como a eletricidade, né, petróleo, o surgimento do automóvel, das armas muito mais mortíferas. Então, isso mostra que muita parte da população via a ciência como algo extremamente ascendente, né? Ou seja, sem limite. Só que boa parte dos artistas também via isso com certo desdém. Por quê? Porque à medida que a ciência vinha progredindo vertiginosamente, as desigualdades também pulavam aos olhos de qualquer um, né? Com a segunda revolução industrial, em que as fábricas se tornam cada vez, né, maiores e também mais assim, impositivas em termos de ritmo de trabalho, muitas pessoas saem do campo e se mandam para as cidades em busca de, em tese, uma qualidade de vida melhor. Mas ledo engano. Por quê? Porque houve a mecanização também da agricultura, que expulsou muita gente do campo. E eles, vamos tentar a vida na metrópole. E isso era um ledo engano. Por quê? Porque somente no final do século XIX, né, com toda essa desigualdade explodindo, foi que surgiram pensadores preocupados com, né, com essa assimetria financeira, em que a burguesia estava cada vez mais, né, imperialista, ou seja, estava se lançando mundo afora, e boa parte da população era só uma engrenagem em algo que ela completamente desconhecia. Surge então Marx, Durkheim, todos esses nomes que são a base da sociologia. E aí vem o simbolismo, mas o simbolismo marca a sua presença como uma refutação das virtudes de toda, né, assim, de todo esse progresso material, né? E o simbolismo, ele tem como precursor, não é sinônimo, é precursor. É o decadentismo, que foi um grupo de artistas que via com desdém toda essa progressão científica. Mas também eles faziam, né, elogios a tudo que era mórbido, a tudo que era doente, a tudo que era, né, em estado de decomposição. E o principal poeta decadentista foi esse aqui que eu tenho o livro dele, o clássico dele, Flores do Mal, Flores du Mal, que foi lançado, se eu não me engano, em 1857. Charles Baudelaire, francês, poeta, boêmio, ou seja, aquela pessoa a quem ninguém dava muita bola, mas escreveu essa obra que é um clássico mundial e é leitura obrigatória para quem quer entender o decadentismo. Vamos pegar um trechinho do Baudelaire para vocês entenderem mais ou menos o estilo dele. Quero pegar um bem triste, né? Um título dele aqui fala sobre cachimbo. Ó, sou um cachimbo de um autor. E alguém, ao mirar-me, adivinha. Ao ver-me, a face de Abissínia, que muito fuma o meu senhor. Quando ele é repleto de dor, eu fumo como a choupaninha, em que se prepara a cozinha para a volta do lavrador. Abraço e acalento a sua alma, na rede azulada e movente.
que sai de minha boca ardente. Sou unguento que sempre acalma seu coração e quando fuma, morrem-lhe as mágoas, uma a uma. Então, ó, esse poema ele tem certas inovações estéticas que são quais? Que é a personificação, que é a prosopopeia de um cachimbo, em que ele toma às vezes de uma entidade viva, ou seja, que é o cachimbo que tira da dor quem o fuma, né? O Baudelaire, ele morreu vítima, né, de sua vida completamente desregrada, mas ele deixou um legado bastante interessante. E o simbolismo, ele é também, né, tributário desse decadentismo nesse aspecto, que é o elogio a tudo que é doentio, a tudo que vai contra aquela falsa ilusão, né, de que todo o progresso, né, daria uma ótima qualidade de vida para as pessoas. No Brasil, o principal poeta simbolista foi o catarinense Cruz e Souza, que em 1893 lançou o seu primeiro livro, que também foi o marco do simbolismo aqui no Brasil, né? Só que o simbolismo, né, acopla ao decadentismo ou o quê? Uma certa riqueza lexical, ou seja, um apuro na escolha das palavras. O simbolismo ele se interessa muito pela manifestação religiosa, como um embate a todo aquele cientificismo de que eu falei antes, né? Cruz e Souza, então, é o principal poeta simbolista. Vou ler um poema dele chamado Lésbia, que ele fala sobre uma mulher lésbica. Sim, ele a elogia de forma ardente, mas também má. Por quê? Porque muitos simbolistas, inclusive, flertavam até com o satanismo. Vamos à primeira estrofe. Eu não vou ler todo, porque os poemas do Cruz e Souza são bem extensos, mas vamos ler assim umas duas estrofes para vocês verem qual é o estilo do Cruz e Souza. Ó, Croton selvagem, tinhorão lascivo. Parênteses. Croton e tinhorão são plantas. Planta mortal, carnívora, sangrenta, da tua carne báquica rebenta a vermelha explosão de um sangue vivo. Vocês estão vendo que essa beleza dessa moça lésbica, ela é o quê? Ela remete ao Dionísio, ao Baco, ao deus grego do vinho, quando ele fala, né, é da tua carne báquica, ou seja, da tua carne bêbada, ébria. Ó, a vermelha explosão de um sangue vivo, né? Que é o quê? Aquela coisa mais da orgia, que também no final do século XIX, né, estava em pauta a discussão sobre as doenças de Vênus. Vênus, né, a deusa romana do amor, que é Afrodite na Grécia. As doenças de Vênus, ou seja, doenças venéreas, porque houve um surto de sífilis e também de outras doenças, né, devido à volta, né, das orgias, né, que muitos poetas, né, boêmios estavam reivindicando. Agora, segunda estrofe desse poema Lésbia. Nesse lábio mordente e convulsivo, ri risadas de expressão violenta. O amor, trágico e triste, e passa, lenta. A morte, o espasmo gélido, aflitivo. Vê que no primeiro, que vocês vê que na primeira estrofe, ele dá uma concepção geral dessa moça lésbica, e aí na outra fala sobre a impassibilidade dela diante do amor, como é que o amor ri dela, e da morte que passa, né, aflita por ela. Ou seja, lésbia, ela quer o quê? Gozar. E ela faz troça tanto do amor quanto da morte.
Há um outro poeta simbolista também, que é bastante famoso, que é o Alfonso de Guimarães. Mas antes de falar nele, vamos dar uma arrematada sobre o Cruz e Souza. Cruz e Souza, ele foi esse poeta que eu falei, né? O mestre do simbolismo aqui no Brasil, catarinense e negro. Ou seja, fazia pouco tempo que a abolição tinha sido efetivada. E qual era a situação dos negros? Nada boa, né? Por quê? Porque o Brasil, né, libertou, entre aspas, os escravos, mas não concedeu nenhum tipo de plano, né, para integrá-los à sociedade. Portanto, os negros continuaram o quê? Como párias sociais, né? Porque eles não sabiam ler, não sabiam escrever. Cruz e Souza até foi um achado dele saber ler e escrever, mas teve uma vida pontuada por sofrimentos. A família dele enlouqueceu, né? Os filhos morreram, a própria esposa dele também. E aí, no fim da vida, Cruz e Souza enlouqueceu, né? Diante de tanta dor e também de tanto sofrimento. Mas em momento algum ele pôs essa dor plangente nos seus versos. Ele se filiou esteticamente à arte simbolista, né? E há também muita crítica tosca sobre Cruz e Souza, que fala da obsessão dele pela cor branca, como se ele renegasse a própria cor de pele. Não, gente, a cor branca, isso aí faz parte do programa simbolista, que é aquela coisa da religiosidade, do manto cândido, da alma ora podre, ora sem pecado, né? Vocês veem que eles trabalham muito com branco e também com vermelho, né? Que é o sangue, paixão, né? Então, vamos voltar a um outro poeta simbolista bastante afamado, que é o Alfonso de Guimarães. Ele é mineiro e ele tem um dos poemas simbolistas que é considerado dos mais simples e que, portanto, logrou bastante êxito junto à nossa cultura geral. Esse poema se chama Ismália. Ismália, ele é um poema feito em redondilhas, que são versos de 7 sílabas. Né? Por causa disso, ele tem um ritmo mais marcado. Né? Por quê? Porque na época era muito em voga, né, fazer aqueles poemas de 12 sílabas poéticas, que eles são mais longos e, portanto, muito mais profundos, que são aqueles versos alexandrinos, né, cujo mestre foi Olavo Bilac, né, príncipe dos poetas. Se eu não me engano, Bilac ganhou o título de príncipe dos poetas 3 vezes. E esse do Alfonso, ele é um poema bastante intenso, mas de fácil compreensão. Ismália, esse aqui dá até para ler inteiro, porque ele é muito bonito. Embora seja triste, claro, porque o simbolismo pega lá do decadentismo o quê? Aquela fixação pelas pessoas doentes, seja fisicamente ou seja espiritualmente. Ó, quando Ismália enlouqueceu, pôs-se na torre a sonhar. Viu uma lua no céu, viu outra lua no mar. No sonho em que se perdeu, banhou-se toda em luar. Queria subir ao céu, queria descer ao mar. E, no desvario seu, na torre pôs-se a cantar. Estava perto do céu, estava longe do mar. E como um anjo pendeu as asas para voar, queria a lua do céu, queria a lua do mar. As asas que Deus lhe deu ruflaram de par em par. Sua alma subiu ao céu, seu corpo desceu ao mar. Vocês veem que coisa mais linda isso, né? Então, quando fala sobre, né, essa coisa, esse poema traz o quê? Traz um tema também que foi bastante explorado séculos antes pelo Barroco. Só que o Barroco, ele era o quê? Ele era reflexo, ele é de uma época em que houve muita discussão religiosa cristã, que houve uma cisão
na cristandade com o protestantismo, né? Então, o barroco mostra o quê? Um homem em conflito por causa dessa cisão, né, na sua verdade, mas também houve o quê? Houve uma valorização do homem, né, enquanto tema artístico, sendo que, né, foram quase 1000 anos de Idade Média em que o homem foi considerado um ser, né, sem a graça divina. Então, né, o Barroco mostra esse conflito muito pungente entre a carne e a alma. Isso o Alphonsus aqui traz, mas ele não traz sem ter uma certa religião em foco. Ele mostra esse conflito como algo meta-religioso, ou seja, acima de qualquer credo em especial. Tá bom, gente? Espero que tenham gostado. Então vamos valorizar a arte simbolista como uma posição de crítica ao cientificismo do final do século XIX, tá bom? Beijo!